Atenção, senhores. João Corrêa da Mata. João Corrêa da Mata. Está sendo esperado na caminhada de São Pedro, José Oliveira Ribeiro. José Oliveira Ribeiro, esperando João Corrêa da Mata.
Teremos informações de drama informam a arrecadação desta partida. 16.288.100 cruzados. 3.288.100.00. 16.288.100 cruzados. Para todos os pacientes de 48.086 pessoas. 48.086, 48.086 pessoas, menores 308, 308, total geral de público 48.394, 48.394.
Marques Oliveira. João Marques Oliveira. O Wilson Roberto Cintra. O professor Antônio Valdito. As pessoas que estão em segurança para aparecer. Todos dentro da máquina também estão para continuar em sua segurança. Paulo Roberto Cintra. João Marques Oliveira. Wilson Roberto Cintra. O professor Antônio Valdito.
promoção. Descendo Palmeiras. Nós tivemos um problema no setor de iluminação aqui do Pacaembu, mas agora tudo superado, né? Pode ter acontecido no exato momento que os refletores foram ligados por aqui, né, Ricardo? É verdade, pode ser uma sobrecarga na energia que tenha provocado dano em algum fusível por aí. Que não tenha gato por aqui.
marcando 16.